Gente, uma mulher ficou gravemente ferida depois de ser agredida pelo companheiro, com pauladas na cabeça. Foi na área rural da Fazendinha, no recanto das Emas. O suspeito do crime está preso. A gente vai acompanhar. Mais uma tentativa de feminicídio aqui no Distrito Federal. Desta vez, uma mulher de 39 anos foi gravemente ferida após levar uma paulada na cabeça pelo seu companheiro. Tudo aconteceu na madrugada do último domingo, aqui no Recanto das Emas. Uma região que é conhecida como Fazendinha, uma região de chácaras. Segundo a polícia militar, uma vizinha acionou o socorro. Ela disse que horas antes o casal estava brigando. Na versão do agressor, ele estava revidando a uma injusta agressão da companheira, que estava com uma faca na mão. O corpo de bombeiros foi acionado e a vítima foi levada ao hospital de base com trauma na cabeça e hemorragia ativa. Segundo a PMDF, a madeira aparentemente usada no crime e a faca supostamente usada pela mulher foram recolhidos. A nota diz ainda que no momento da abordagem, o homem não apresentava sinais de embriaguez. O suspeito foi preso em flagrante e conduzido para o DPE para aguardar a audiência de custódia, mas as investigações continuam pela 27ª Delegacia de Polícia. Segundo a Secretaria de Segurança Pública até maio deste ano, o DF registrou 32 agressões contra mulheres que poderiam ter sido mortas. Até agora, foram 20 casos de feminicídios confirmados tantos casos assim, né? A gente diz que primeiro é prestar atenção onde você tá entrando, né? Para você chamar alguém de meu namorado é bom você ter a ficha do cidadão todinha, antecedentes criminais, saber tudo sobre ele passar muito tempo ali de longe, observando, para poder começar a conviver e chamar de meu namorado, porque tem cidadão que acha que namorar é tomar posse da mulher e ter sobre ela domínio total e exclusivo. E aí, para sair de uma situação começa é muito mais difícil.